boca, meu amor. Preparem um sumo de manga. Então, gostas do sítio? Ah, é muito bonito. Jamila, nós temos que falar. Está bem, mas eu primeiro quero te pedir uma coisa. O quê? Quero que convides todos os teus amigos do colégio para a inauguração desta noite. Não, mas para quê? Para quê? Então, mas é a inauguração da tua discoteca. Além disso, eu quero conhecer os teus amigos. E o papá está de acordo. É que eles são muitos, sabes? Nós podemos falar ou não? Ah, Gabriela, o que foi? É que eu não... Eu não me tenho sentido muito bem com isto tudo. Com o quê? Com o nosso noivado. Eu sei. Achaste que não ias resistir a 5 anos de separação. Mas queres mesmo saber? Eu também não. Mas foi bom. Porque assim deu para perceber que gosto realmente de ti. Que é amor de verdade. Jamila, eu não sei como é que te hei de dizer isto. Mas nos últimos tempos eu tenho conhecido outras raparigas. Gabriel, eu também conheci outros rapazes. Mas nenhum era como tu. Gabriel, tu conheceste alguém que gostas mais do que de mim? Gabriel! Ainda bem que chegaste. Precisava mesmo falar contigo. Vamos. Resolver tudo. O teu pai agora está tão tranquilo. A Bibi, agora com o noivado da Jamila, ele parece outro. Até já sorri. Olá, trouxe café. Jamila. Salam aleikum. Salam aleikum. Que maravilha! E olha, para este café, eu trouxe mamão de nozes. Quer provar? Bom, com certeza. Deliciosos. Tem de mudar a receita. Claro. Toma, filho. Podes brincar.